Mediforma, centro de emagrecimento e estética. A primeira coisa que você aprende quando chega aqui, o que é, Luciano? É a alimentação, Paulo. Primeiro lugar, você aprende, tem uma equipe médica aqui especializada que vai cuidar da tua alimentação. Você vai emagrecer com saúde. Então você vai aprender a comer. Exatamente. E emagrecer, que é importante, com saúde. Com saúde. Por isso a equipe médica aqui disponível, acompanhando o seu tratamento. Vai ficar de olho em você. Então, ó, o que eles têm aqui? Tratamento estético corporal, combate à gordura localizada, celulite, a flacidez. Tem também o tratamento estético facial, limpeza de pele, hidratação. Tudo que você precisa para ficar ainda mais bonita. Exatamente. E como é Natal, quem vem e fecha tratamento, Luciano? Olha, 5 sessões grátis, viu, Paulo? Aqui o tratamento, 5 sessões grátis. Aqui você vai aprender, você vai sair super satisfeito da Mediforma. Tá com médicos te acompanhando o tempo todo. Quer falar com eles? Então vamos lá, ó. Rua Luiz Góes 35, pertinho da Ricardo Jafé. O telefone é? 5589-9411. Mediforma.